Temos uma super oferta de lançamento para Ji-Paraná. É realmente algo inédito no Brasil, a primeira cidade do Brasil com um lançamento com uma oferta dessa. Internet Claro Fibra 500 megas por apenas R$ 49,90. É isso mesmo, ninguém entendeu erradão. 500 megas por R$ 49,90 com um telefone fixo incluso. Caso o cliente tenha o telefone fixo de outra operadora, pode fazer portabilidade do telefone fixo também e vir para Claro. E aí a gente tem algumas combinações de ofertas, né? Que é o chamado Combo Multi, que é unificar os serviços tanto móvel quanto residenciais, e o cliente ganha benefícios com isso, tem uma fatura única, atendimento único e ganha mais benefícios nos seus planos. Por exemplo, banda larga Claro Fibra TV 500 MB mais TV Mix HD com Discovery Plus grátis por um ano por apenas R$ 129,98 por mês. Outra combinação muito boa aqui, Claro Fibra 500 MB mais plano de celular pós-pago 40 GB, isso com redes sociais ilimitadas, mais Discovery Plus grátis por um ano. Isso tudo por apenas R$ 109,89 por mês. E para fechar, oferta matadora, Claro Box TV com Globoplay, então o Claro Box com os canais ao vivo da região, mais o Globoplay por apenas R$ 44,90. E um ponto de observação é que o Claro Box você pode levar ele para qualquer lugar que tenha internet que ele vai funcionar. É, TV que não é Smart TV, vira Smart TV com Claro Box. É só conectar e lá tá os seus apps de streaming, os canais que você assinou, e é muita comodidade para o cliente. É um produto recém-lançado pela Claro e que vem com uma oferta magnífica aí também. Os moradores de Ji-Paraná, para fazer aquisição do serviço ou tirar qualquer dúvida, eles podem comparecer a qualquer uma de nossas 5 lojas que nós temos em Ji-Paraná. Ou, se o cliente não quiser sair de casa, ele pode acessar o www.claro.com.br ou então ligar para o 0800 720 1234.